Então, pessoal, várias coisas aqui no trailer dependem da energia elétrica para funcionar. Então, temos a geladeira, o micro-ondas, o acendimento automático do fogão, o nosso amado ar-condicionado, a TV e o som, o boiler e o toldo elétrico. Algumas dessas coisas funcionam também no gás, que é o caso do boiler, da geladeira, e algumas das coisas também funcionam na bateria, que é o caso do toldo elétrico Da bomba e da d'água. bomba d'água. Então, tanta energia elétrica no trailer, se você não tomar os cuidados básicos, pode causar problema. Como vocês devem ter visto aí, se não assistiu o Trailerando News, que a gente colocou as notícias aí do mundo do trailerismo algumas semanas atrás, dá uma olhada, um argentino morreu eletrocutado num camping quando ele foi colocar a mão na haste de um toldo de um outro trailer, não o dele, e estava energizado. E aí o cara morreu. Então, essas instalações elétricas a gente costuma não dar muita importância porque acha que ah, tudo tranquilo, tudo muito ok, é só plugar na tomada e sair fazendo churrasco. Não é bem assim. É preciso ficar atento, e nós vamos falar um pouquinho disso agora. A ligação elétrica, ela é muito importante. E muitas vezes ela não depende dos nossos equipamentos, mas depende do local do camping ou do local onde você está com o seu trailer, né? Então já aconteceu em alguns casos, né, de a gente estar no trailer, você ligar a tomada elétrica e sentir um choquinho na parte metálica, né? Quando fui tirar as coisas da tulha, eu me projetei o corpo, eu estava sem camisa, essa parte encostou aqui na parte metálica da tulha e eu levei um choque. Não foi grandes coisas, e aí que está o problema, nós vamos falar daqui a pouco, mas teve o choque. E aí imediatamente a gente toma duas providências, né? Primeira delas, isso aconteceu no Uruguai também, a gente Inverte a polaridade, né? inverte a tomada, é o plug da tomada, é simples. Você pegou sua tomada, colocou o plug de assim e o fio ficou para baixo. Aí, se você perceber que está dando um choquinho, primeira coisa, tenta inverter o plug. Por quê? Isso é o problema da instalação, né? O cara coloca fase, não coloca o aterramento e aí acaba por algum curto, pequeno, alguma coisinha que dá por indução, enfim, acaba essa energia elétrica acaba passando para onde ela não deveria passar. E é claro, fazer o aterramento, né? Para fazer o aterramento do seu trailer é muito simples. Existe uma haste de cobre. Essa haste de cobre você bate com martelo, né? Ela tem aí 30, 40 centímetros. Você bate com o martelo, enterra ela no chão, na grama, qualquer lugar ali, né? E sai um fio dela, você coloca numa parte metálica, no para-choque ou qualquer lugar do seu trailer. Isso é a primeira coisa que deve ser feita e que a gente não estava É fazendo, e a verdade. partir de agora está fazendo. Então chegou, aterra, não custa, é super simples, custa barato para você fazer aí e quebra um galhão e pode salvar a sua vida. E aí, vocês estão gostando do nosso vídeo? Pois é, se estiver gostando, gente, é o seguinte, se inscreve no canal, isso ajuda muito o canal a crescer, ajuda o YouTube a colocar ele como sugestão para as pessoas que não conhecem o nosso canal, então é muito importante você se inscrever no canal, dar o seu joinha. Ativa o sininho para receber todos os futuros vídeos que vão aparecer. E vamos continuar com o vídeo. Bom, então, para você fazer o aterramento, essa é uma barra de cobre. Simplesmente isso, um fio ligado a ela, né? Pode botar uma abraçadeira se você quiser. E na outra ponta do fio, uma garrinha tipo jacaré, onde você vai colocar em algum lugar da parte metálica do seu trailer. Para você ter uma ideia, o custo desse conjunto para você fazer isso aqui não chega a R$ 50.
R$40, entre R$40 e R$50, R$35 e R$50, depende, claro, de onde você vai comprar, coisa e tal, mas uma barra de cobre dessa, de uns 30 centímetros por meia polegada, sei lá o que, você vai pagar aí R$40, R$36 na internet, e o fio, né, irrisório custo, uma garrinha dessa, R$3, R$4, R$5. Então vale a pena você ter, você fazer esse aterramento. Ao contrário de quanto a gente pensa, o problema é a corrente elétrica e não a voltagem. Então não é 110 ou 220 que é o problema, é que corrente, que amperagem está passando nessa energia elétrica aí, que dá o choque, né, e que pode causar essa morte. Para vocês terem uma ideia, 20 volts podem te causar morte já. Bom, por que que isso acontece? Isso acontece pelo seguinte, o nosso corpo humano, ele tem eletricidade, os nervos, né, eles são, a comunicação entre eles se dá por correntes elétricas muito pequenas. E o que acontece é que quando você coloca a mão e a corrente elétrica externa passa para dentro do seu corpo, ela interfere nessas correntes elétricas internas do corpo. Por isso é que não precisa tanta coisa assim para dar alteração, para dar, por exemplo, uma fibrilação no coração e ele ter uma parada e você morrer por causa desse choque, que não é um chocão de 210, é um chocão de 20, entendeu? Então esse aterramento, ele é muito importante, exatamente para evitar esse tipo de coisa. Em geral, o perigo está sempre quando a pessoa coloca a mão, né? Normalmente, é claro, existem outras partes do corpo pelas quais você pode receber essa descarga elétrica, mas a mão é a parte do corpo que normalmente está próxima do coração. Então é por aí que entra e ela interfere diretamente, por isso tantos casos de parada cardíaca. Dependendo do choque, ela pode causar um simples formigamento, né? Se você colocar a bateria de 9 volts na língua, não vai causar nenhum problema, porque a amperagem é muito baixa, a corrente é muito baixa, né? Além da voltagem ser baixa. Então, isso não vai causar nada. Agora, você pode causar queimaduras, pode causar parada cardíaca, pode causar queimadura, morte, enfim. Né? É uma questão muito séria aí. Então, aconselho vocês a realmente fazer essa haste, fazer esse aterramento, ficar atentos a qualquer sinal de energização nas partes metálicas do trailer. E se isso acontecer, desliga imediatamente a força, né, o fio da eletricidade do camping, ou de onde tiver, e procura fazer esse aterramento aí. Avisa as pessoas, avisa a esposa, filhos, animais que você possa ter, isola, pega, tira fora, deixa longe dessas partes metálicas, para você garantir, né, a segurança de todo mundo. Os proprietários de Winnebago devem ter recebido junto, porque faz parte, né? Os americanos mandam essa haste aí por uma questão de segurança. Então, se você tem já, procura aí, passe a usar. Use, né? Não deixa na tulha, use. E se não tiver, providencia, porque é muito barato e muito eficiente. Esperamos que você tenha gostado. E a gente se vê trailerando por aí. Tchau.